seis mais famosas raças humanas em ordem cronológica. Australopithecus afarensis. Esta espécie humana primitiva é mais conhecida pelo fóssil de Lucy. Foi descoberta na Etiópia e é datada de cerca de 3,2 milhões de anos atrás. Homo habilis. Esta espécie humana é conhecida como o primeiro hominídeo a manifestar a habilidade de manipular utensílios. Foi descoberta na África e datada de cerca de 2,8 milhões de anos atrás. Homo erectus. Esta espécie humana é conhecida como a primeira a sair da África e se espalhar por outras partes do mundo. Foi descoberta em vários lugares, incluindo Java e China, e datada de cerca de 1,8 milhão de anos atrás. Homo heidelbergiensis. Esta espécie humana foi descoberta na Alemanha e datada de cerca de 600 mil a 400 mil anos atrás. É considerada uma transição entre o Homo erectus e o Homo neandertalensis. Homo neandertalensis. Esta espécie humana é conhecida como Neandertal e foi descoberta na Europa e na Ásia. Eles